Fala, minha gente, beleza pura? Esse é Software Inc. E aí está a nossa empresa Norska Studios, Norska Software. Muito bem. Então vamos continuar, mas antes disso a gente tem que fazer algumas obras. Vamos começar imediatamente. Essa é a área disponível, essa é a área que nós temos, nós compramos, certo? E aqui nós podemos fazer o que a gente quiser. Muito bem, nice, beautiful, show de bola. Vamos fazer primeiro corredor, aqui assim, right. Vou fazer um corredor grandinho, a princípio, tá? Provisório, isso é provisório. Muito bem, feito o corredor, a gente podia fazer uma sala aqui. Uma sala aqui assim, provisório, tá? Vai custar 4 mil, tá barato, tá de boa. Vamos fazer uma sala aqui. Muito bem, muito bem. Essa sala aqui, a gente podia copiar, clone tool, ok? E jogar ela, por exemplo... Bom, por enquanto não, por enquanto não. Por enquanto não. Vamos fazer o seguinte. Tem uma sala aqui. Vamos fazer mais um corredor. Aqui também. Tá? Ok. E a gente faz mais uma sala aqui. Não é problema, dinheiro não é problema. 4.800. Tranquilite. Tranquilite. Muito bem. Então o banheiro não vai ficar aqui não. Esse banheiro a gente poderia colocar. Deixa eu ver. Clone tool. Vamos colocar ele aqui. Provisório, hein? A gente poderia agora, deixa eu ver e... Legal, era isso que eu queria destruir mesmo. A gente já copiou, não tem problema. Ok. Agora a gente vem aqui e junta essas duas salas e fica um corredorzão grandão. A gente vem aqui e faz a mesma coisa. Pronto, já temos um corredorzão. Legal? Nice. Por enquanto é isso. Por enquanto é isso. Mas agora a gente vai ter que transferir os materiais para lá. Move. Ok. Move. Muito bem. Aqui, mesma coisa. Deixa eu ver. Aqui, move. Vamos colocar aqui. Aqui. Move. Muito bem. Perfeição total. Pronto, já deu espaço legal. Já abriu um espaço maneiro. Agora a gente vai fazer outra sala aqui. Ok? Por enquanto é isso. Porta. Porta. Vou botar essa aqui. Aqui também. Então tá aí. Ele já tem acesso ao banheiro, né? Perfeito. Isso aqui a gente pode duplicar também. Pode botar uma luz em cada lugar. Muito bem. Então agora a gente tem espaço para duas equipes, no mínimo. Ok, meus amigos. Vamos botar umas luzes no corredor, que tá precisando também. Muito bem, temperatura, lightning aqui, perfeição, isso aqui a gente pode duplicar,
e aqui também. Muito bem. Vamos agora fazer algumas janelas, que também precisa de janela, né? Aqui, large window. Pode ser aqui assim. Vamos fazer aqui tudo. Ótimo. Aqui igual. Só que para o lado invertido. Muito bem. Tá, depois a gente conserta isso aqui. Bom, por enquanto é isso. Falta agora. Needs no temperature. Vou botar alguns ventiladores simples. Tanto aqui quanto aqui também. Aqui tá faltando o quê? Temperature? Porque tá uma sala grande, né? Tá bom. Já que tá uma sala grande, a gente aproveita pra trazer um pouco pra cá. Bom, a temperatura ainda tá ruim. Poxa, ainda tá ruim. Bom, vamos ver, será, meu Deus? Agora ele aguenta, caramba. Então vocês viram, né? Fazer uma sala grande é isso aí, ó. Dá essa problemática. Bom, por enquanto, como é que a gente tá de grana? 97 mil. Nós estamos bem ainda de grana, né? Estamos muito bem. Eu acho que vou fazer até uma sala aqui do lado. Vou fazer. Já que a gente tá aqui, né? A gente tá construindo. Vamos fazer mais uma salinha aqui. Ok. Muito bem. Roda pra cá, roda pra cá. Ótimo. Uma portita. Ótimo. Agora falta luz. E as temperaturas, né? Temperatura, deixa eu ver aqui, papapá. Um radiadorzinho vai dar conta. Um ventiladorzinho vai dar conta, talvez. Nice, beautiful. Large window. Vamos jogar aqui. E vamos jogar aqui também. Já foi? Legal. Legal. O corredor, a gente podia botar um interior diferente pra dar uma mudada. Interior assim. E vamos mudar a cor também. Color interior. Vamos botar verde, que é assim. Verde clarinho. Foi? Pronto. Apply. Então por enquanto tá assim. Tá ok, galera? Eu acho que vou fazer um lounge aqui do lado também. Vou aproveitar a onda e vou fazer um lounge aqui do lado também. Nós já estamos construindo, vamos construir mais. Vamos fazer um lounge aqui também agora. Ok, perfeito. Não. Duplicate. Duplicate não. Move. Roda aqui assim, ótimo. Café Nito. Move. Roda, roda. Aqui, ótimo. Nós precisamos agora de luzes e temperatura. Muito bem. Daqui a pouco, mais tarde, eu quis dizer, a gente vai fazer um controle de temperatura lá embaixo, certo? E aí vai ficar tudo mais fácil. Vamos botar vários aquecedores lá embaixo, prontos para isso. Ok. Large window. Já foi, meus amigos, já foi. Então o lounge vai ficar aqui fora, tá? Agora a gente pode adicionar uma recepção. Reception desk. Muito bem, muito bem.
Só que a gente pode duplicar, a gente pode botar algumas flores em alguns lugares. Muito bem, ok, beautiful. Aqui também. Aqui também. Tá? Só pra dar um tchan. Muito bem, já foi, nice. Ok, o que tá faltando? Só falta um banquinho. Mover isso aqui. Move. Falta um banquinho, a gente joga um banquinho aqui, um sofá, né? Banquinho não. Sofá do lado do aquecedor. E já foi, galera. A empresa tá agora, tá podendo receber várias estruturas já. Já podemos fazer várias paradas com o que nós temos aqui. Muito bem. O prédio, a princípio, vai ficar assim. Mas a gente vai mudar mais tarde. Legal? Tá bom. Vamos dar play. Como é que tá a situação? Suporte. Tá, marketing. Ótimo. Bom, já que a gente está falando de marketing, vamos fazer o seguinte. Vamos contratar um empregado. Especialização. Time. Bom, time não. Marketing, especialização. Role, marketing, ok. Salário, 2.300. Tá bom. 2.400, tá bom. Custo, been looking. Idade, prova. Prova. 22 anos. Skill, market, vou pegar, hein? Deixa eu ver aqui, vou pegar esse aqui, 22 anos, hire, não quero nem saber a personalidade dele, já tá contratado. Muito bem, então o marketing vai vir pra cá, a gente pode pegar outro produto enquanto isso. Não, mas bom, vamos deixar o time core fazer esse marketing. Bom, a gente tem que ter os servidores também. Eu não pensei nesse detalhe. Temos que ter os servidores. Temos que ter os servidores. Temos com 89 mil, tá. Eu vou diminuir um pouco essa sala aqui. Agora me deu uma dúvida. Os servidores vão entrar onde, né? Uma boa questão. Onde vão entrar os elevadores? Eu não deixei espaço pra isso aqui. Certo. Bom, vamos ficar assim provisoriamente. Vamos fazer um servidor aqui. A gente não tá precisando muito, né, de muita coisa. Então vamos fazer um servidor aqui. Office. Vamos botar uma mesa diferente, uma mesa maluca assim. Tá? Need server. Vamos pegar esse aqui. Pronto, já tá bom. Já tá ótimo. Pronto, minha gente. Tava quebrando a cabeça, mas nem precisa. O servidor vai ficar aqui provisoriamente, né? Pra juntar os trabalhos. Ok, nice. Vamos passar o dia. A gente vai ter que contratar alguns funcionários. Muito bem, tá fazendo marketing. Ótimo. Vamos contratar logo. Peraí. 17 horas, eles vão pra casa agora. Manage team, manage staff. Hire receptionist. De 8 a meio-dia, tá bom. E vou contratar também um cleaning. IT ainda não. Tá. Então vou chamar a manutenção e o IT agora. A recepcionista vai ficar, tá? O cleaning pode vir às 18 horas. 18 às 22 horas. Tá aí, minha gente. Perfeição total. IT chamamos ou não? Bom, vamos ver. Pera aí, já limpou? Já foi embora? Eu acho que é isso. Deixa eu ver agora que tá tudo certo. Tá tudo certo, perfeito. Perfeição total. Ah, ele não conseguiu chegar aqui. Tá. Move. Pra cá. Vamos ver se ele consegue chegar na próxima vez. A manutenção não alcançou o
o ventiladorzinho. A gente tem que se preocupar com isso também, ok, minha gente? Perfeição total. Vamos botar a bola pra frente. Vamos passar o dia. Muito bem. Outubro. Ok. Então agora a gente tem que fazer um time de marketing, não é isso? Manage teams, new team. Marketing. Pronto. Adicione. Muito bem. Marketing. Core, vamos ver aqui. Empregados. Ok. Mr. Green, tatatá. Lake Harris. Esse aqui é o marketing, né? Change team. Marketing. Ok. Muito bem. Agora o Core tá com 2, o marketing tá com 1. Ok? Vamos dar play. 600 mil, uau! 600 mil, meus amigos. 600 mil, uau! Nós ganhamos dinheiro mesmo. Marketing, assign, marketing. Core não. Ok. Core tá de bobeira. Pausa. Pausa. Core está de bobeira, né? Vamos fazer o seguinte. Primeiro lugar. Vamos ver como é que é esse empregado aqui. Skill, programador. É marketing? Ah, tá. Ah, aqui. Switch team. Não. Switch team. Peraí. Aqui. Switch team. Core. Ok. Aqui. Switch Team Marketing. Ok. Pronto, essa bagunça já foi resolvida. Beautiful. Beautiful. Tá. Tá legal. Muito bem. A gente ia fazer, a gente ia olhar os funcionários, né? Esse aqui que a gente precisa olhar. Vamos ver de novo. Ele, funcionário detalhes. Ele é designer, né? Tá, designer. Design. Base skill. System Audio. Vai fazer um curso de 2D. Curso de design 2D. Muito bem. Design 2D. Vou botar 3 meses. Ok? Já foi. Enquanto isso, a gente vai contratar mais um. Lead não. Programador. 2D, vamos pagar isso tudo para ele. Especialização, overall skill, personality. Pro Core, ok. Habilidade, 30 anos, 29, 24. Normal. Vamos contratar? Ele coda pra caramba esse cara. Aqui, good. Esse aqui ainda é melhor. Vou contratar esse aqui. Bom, vamos ver esse aqui. Vamos ver esse aqui. Melhor. É um funcionário mais polivalente esse aqui, certo? Lucille Gray. Tá contratada. Muito bem. Então a gente mandou um pro curso. A gente contratou mais um, ok? Vamos botar no Core, por enquanto, um contratinho. Um contratinho pra eles não ficarem de bobeira. Game Assets. 2D Art. Não, aqui vai complicar um pouco. Vou pegar esse aqui mesmo. Servidor 0, Accept Work. Ok. Assign Core. Pronto. Vou botar a bola pra frente. Foi. Peraí. Um empregado está congelando. Aqui, está congelando. Meu amigo. Meu amigo. Radiador. Bom. Quanto é que está a sala? A sala está 21. Ah, não tem o que reclamar não, né? A gente vai ter que fazer um aquecimento central. A gente vai ter que fazer tudo isso. Né? Vamos ter que fazer um belo corredor aqui. Eu não gostei desse corredor. A gente vai ter que mudar isso tudo. Mas, bom. Vamos deixar isso para o próximo episódio. Nesse episódio a gente resolveu alguns problemas
Nem tanto, né? A gente cresceu muito, foi essa a verdade, a gente cresceu muito rápido. Essa é a verdade, nós estamos com 600 mil. Vai acabar o mês, faxina, muito bem. Ok, passa o mês. 1 milhão e 600. É, nós estamos com dinheiro, galera. Nós estamos com dinheiro pra caramba já. Muita grana mesmo. E a gente já pode virar uma empresa grande, na verdade, né? A gente já tá... já tá com grana pra fazer um prédio bonito. Né? Olha aqui nosso prédinho. Né? A gente pode fazer um prédio bem legal, bem grandão, bem maneirão. E vai ser isso, galera. 100% promote. É, não tem pra onde a gente sair, não. A gente vai ter que fazer uma obra. Vamos colocar os servidores lá embaixo e tudo mais. Temos alguns deals. Vamos ver aqui, deal de marketing. Vamos pegar, joga no marketing, accept. Ok, design, development, marketing, joga no marketing, accept, ok. Pronto, galera, pronto. O marketing está trabalhando, o core está trabalhando também, vamos dar play, pronto, já foi. Release, ok, ganhamos mais 10 mil, mas isso nem conta. Isso nem conta, galera. Galera, conta que a gente está muito milionário já. Já estamos com 1 milhão e 600, vou dar uma pausa. Bom, então no próximo episódio a gente continua. Vamos fazer uma obra pra valer. Essa obra foi provisória, botar um banheiro aqui fora, tá? Vou fazer uma obra maneira, mas com um corredor aqui central, um esquema maneiro, ok, galera? Então, um beijo, um abraço e até a próxima. Fui!